Vestimos Belinha de branco. De branco novamente. De branco para sempre. Os seus olhos fechados sombreavam o rosto de um azul muito claro. O quadro de Belinha foi colocado na parede da sala. Quando voltamos do cemitério, Flávio mostrou-o à dona Sofia, que pediu que aquele retrato ficasse aqui em casa. Tão bonita. Esse brilho nos olhos parece que está viva. E ela está viva. No olhar, na alegria, no sorriso. E vai permanecer sempre viva dentro desta casa. Na bondade, na alegria e no sorriso. Meu Deus, como o tempo voa. 7 dias já se passaram. Amanhã de manhã é a missa de 7º dia. Combinamos que da igreja vamos todos ao cemitério. Sabem, foi ali que eu estive com Belinha, numa tarde tão linda. Foi a tarde em que eu conheci. Eu me lembro tão bem das palavras dela. Nunca tive medo. Custo acreditar que isto é um cemitério. Que custa imaginar que aquilo é um cemitério. Veja aquelas árvores no alto da montanha. Parece que nasceram lá com a paisagem. Fica tão bonito. O verde claro da montanha. O verde escuro dos ciprestes. Tudo tão... tão... profundo.
Ela nunca teve medo. Custava mesmo a imaginar que isto fosse um cemitério. Como eu me lembro. Vamos deixar esse quarto aberto, Fimiana. Está cheirando almofo aqui dentro. Ficou fechado 7 dias. Precisa ser ventilado. Vá abrir a janela, vai. Vou deixar essa porta aberta. Pronto. Se respira agora. As coisas da Belinha aqui nessas duas malas. Esperar que alguém da família venha buscar. Ah, me ajuda, Fimiana, vamos. Deixe de exageros, menina. Vamos, Fimiana, me ajude. Vai pegando as roupas, vai. Por elas, nos filhos, chegou a usar. Você quer parar de... Você quer se controlar, Fimiana? Eu não posso, dona Sofia, eu não posso. O quarto ficou fechado por 7 dias. Eu estou ajuntando as coisas da Belinha. Bom, não hoje, mas amanhã eu vou botar uma placa de aluga-se na porta. Vou avisar o seu Júlio na estação, o seu Plínio no correio. Se alguém precisar de um quarto para alugar... Não alugue esse quarto. Eu preciso, eu vivo disso, você sabe. Tem que substituir Belinha. Eu pago o aluguel do quarto. Você paga o aluguel? Sim, eu posso pagar. Não vai fazer diferença nenhuma. Eu também posso pagar. Dividiremos em duas. Em três. Assim ninguém tomaria o lugar dela. Não, eu não posso aceitar uma coisa dessas. E além do mais, é perigosa a lembrança da Belinha marcada por este quarto vazio. Vocês terão uma nova companheira. Vão se afeiçoar a ela. Eu tenho certeza disso. Ninguém será igual a ela. Ninguém será igual a ela. Mas é preciso continuar. Eu não sei se eu posso lembrar o nome. Quem? A Turquinha. Estou pensando principalmente no Moacir. Que ficaria muito mais tranquilo se ela morasse aqui em nossa companhia. Tarde para falar com a dona Sofia. Vem cá, senhora. Não é nada, não, Turquinha. Mas sabe, eu fico muito contente. Contente mesmo. Em casa de dona Sofia, você vai ter ótimas companheiras. Irmãs. E a dona Sofia, então, vai ser como se fosse... Uma mãe para você.
A sua mãe. Você escreveu para sua mãe? Eu não vou escrever. Não devia. Ela pode vir aqui a qualquer momento. Nós já falamos muito nesse assunto, Moacir. E então, ficou contente de eu ir morar na casa da dona Sofia? Muito. Mas vai ser por pouco tempo. Só até você se curar. Aí, então, nós vamos ter a nossa própria casa. Não gosto quando você fica assim, Moacir. É só ter mais um pouco de coragem, de paciência. Desculpa. E quando é que você muda pra lá? Falo com dona Sofia hoje à tarde. Faço a mudança amanhã de manhã. Chegando. Não gosto. Desculpe, Flávio. Dona Sofia! Dona Sofia! A Turquinha está chegando! Viviana! Viviana, ela chegaram. Vem ajudar aqui. Bom dia, Turquinha. Desculpe, Flávio. Deixa eu ajudá-las. Oi! Desculpe, eu bati com a perna na mala. Vamos entrando, vamos. Vem, Turquia. Oi, Flávia. Seja bem-vinda, viu? Bem-vinda mesmo à nossa casa. Vai gostar muito aqui. Viviana, vai levando essas malas lá pra dentro, vai. Sim, senhora. E traga um lanche. Sim, senhora. Vai entrando, Turquia. Flávia é um verdadeiro artista, não é? É, sim. Eu aposto que se ele fizesse uma exposição no Rio de Janeiro, em São Paulo ou em qualquer capital da Europa, ele faria um grande sucesso. Olha o seu retrato que ele está pintando, Elsa. Vai ficar uma verdadeira obra de arte. Não é? Eu sou suspeita. O lanche, meninas. Venham, venham todas. Venham pra cá. Sente-se aqui. Vem, Turquinha. Vem, Turquinha. Vem tomar um lanchinho. Sente-se aqui. Mira, põe na mesa aí. Está bem, obrigada. Um pouquinho. Pedacinho. Turquinha? Você? Você precisa comer. A lei aqui é essa, sem regime, comer bastante. Desculpa. O que foi? Eu estou um pouco cansada por causa da mudança, essa correria toda. Eu vou subir e descansar um pouco. Mais tarde eu como alguma coisa. Obrigada. Eu já disse. Belinha, por Turquinha, que é tão vulgar. É uma pena, mas tem de ser. Desfazer as malas? Eu ajudo. Em 2 minutos nós arrumamos tudo, quer? Eu sinto como se eu fosse intrusa. Como se estivesse aqui de favor.
Não, ela não faz por mal. Como ela gostava muito da Belinha, ela acha que você vê... Eu entendo, Letícia. Mas machuca, dói. Não é fácil. Letícia, você me faz um favor? Sim. Não conte nada para o Moacir do que está acontecendo. Ele vai fazer perguntas. E eu vou dizer que eu estou muito contente. Que eu sou muito feliz aqui. Mas você vai ser muito feliz, você vai ver. Desculpem. Dona Letícia telefona para a senhora, Dr. Celso. Dr. Celso? Ah, obrigada, Firmiana, obrigada. Dona Arlete, Turquinha. Eu gosto de ser Turquinha para todos. Eu queria dizer que eu estou muito contente da senhora estar aqui com a gente, viu? Dê licença. Letícia, o irmão da Firmiana, o Maneco, morreu. É, há uns 20 minutos, mais ou menos. Sim, sim, claro, claro. Eu já mandei que providenciasse o enterro hoje mesmo. Ah, Letícia, quando eu fui buscar o Maneco, você estava comigo. E você foi tão atenciosa, tão compreensiva com os pais dele, e eles mostraram tanta admiração por você, que eu gostaria de lhe pedir que você fosse lá comigo. Não, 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 não. Não, não falei com a Firmiana ainda. Eu gostaria de falar com ela só quando você estivesse junto. Sim, sim. É. Ah, sim, Letícia. Claro, claro. É, dentro de 15 minutos eu passo. Eu passo aí para te apanhar. Tá, muito obrigado. Até logo. Celso deu permissão para você acompanhar a dona Letícia. Você pode ir, Firmiana. O que que aconteceu, dona Letícia? Bom dia! E bons bolos de chocolate. Dona Sofia, eu reafirmo a minha proposta de nós dois abrirmos juntos aquela fábrica de doces. Viu? Então, eu naturalmente vou entrar com o meu espírito comercial e a senhora entra com a sua arte. Aí só fica faltando nós arrumarmos o capital, né? O Maneco? Olá, boa noite. Você vai ver daqui a pouquinho no Hora do Esporte. O preço do ingresso para a grande final da Libertadores chega a R$400 na mão de cambistas. Os campeões da Liga Mundial de Vôlei desembarcaram hoje no Brasil. E as meninas iniciam a fase final do Grand Prix na madrugada desta quarta-feira. Hora do Esporte começa 15 para as 8 e eu estou esperando você. Até já. Você é daqueles que se morde de ciúmes? Maneco, mais dois segredos para a guarda dos ciprestes. Letícia esteve com a família do menino. Eu não fui. Sinto-me incapacitada para grandes sofrimentos. Sinto que o frio e a neblina me invadem a alma. O que ainda está para vir? Amanhã de manhã, Flávia e eu vamos com Turquinha visitar Moacir. Não sei... Mas a cada visita, sinto que ele parece pior. Pra dizer a verdade, eu acho que... sei. Afinal, o que é que vocês acham? Eu acho que você está com uma boa cara. Não está, Elsa? Está sim. Está bem melhor. É que tem que ser assim mesmo, não é? Quando vem, vem num instante. Mas pra ir embora.
Eu, quando cheguei aqui, lembra? Um pouco mais de paciência, pra quem já teve tanta. Bom dia. Bom dia. O doutor Celso pediu pra senhorita ir até o consultório dele. Vou em seguida, obrigada. Com licença. O que será que ele quer? Só indo até lá para ver. Até já. Mas se fosse pra falar da minha saúde, do meu estado, Tuquinha, ele falaria pra você que é minha esposa, não é? Claro. Olha, Elza, esta foi tirada quando você chegou aqui, um dia após a sua chegada. Observe essa mancha aqui. Olha, esta aqui... Esta aqui foi feita um mês depois. Tá vendo? Esta aqui foi feita 3 meses depois. Veja como já diminuiu. Agora... Esta foi a que nós fizemos ontem. Veja. Quase não se percebe nada. Não há dúvida, Elza. Você vai ficar completamente curada. Kia, eu lhe chamo aqui para lhe dar uma excelente notícia e você não fica contente? Não, eu estou contente. Muito contente. Contente. Tudo agora tem um sentido tão diferente. Já não faço mais planos. Minha mãe, o lar distante, Oswaldo. Parece que tudo perdeu a significação. Parece que tudo recuou no tempo ainda mais. Não sei explicar os grandes silêncios que existem agora entre mim e Flávio. Como aconteceu esta tarde. Olá. Olá, Lucília. Eu estava sem saber o que fazer. Eu não consegui escrever nada hoje. Eu tentei, mas nada. Então, foi bom eu ter vindo hoje aqui? Sou forçado a concordar. Mas você vai entrar ou vai ficar parada aí na porta? Claro, eu vou entrar. E vou fazer 2 sanduíches pra gente. Um pra você e outro pra mim. Cadê o presunto? Você comeu todo o presunto? Não, espera. Tá por aqui. Ué, não tá aqui em cima. Eu não comi nem a metade do presunto que tava por aqui. Se eu fico uma semana sem aparecer por aqui, eu acho que um dia você vai acabar afogado nessa bagunça toda aí. Mas eu não tenho culpa se você me acostumou mal. Né? Achei. Tá aqui. Ah, você esconde as coisas e depois a gente não acha. Você me passa o pão? E pensar que um dia você já quis me expulsar daqui.
Olha, é natural que eu tenha sido rude com você. Era do meu programa. Eu pensava que sozinho eu nunca seria capaz de escrever esse livro. Bom, olha, Bruno, eu vim hoje aqui e eu juro que não vou sair sem você me explicar o que você está escrevendo. Bom, vamos para a sala? Estou pronta, você pode começar. A ideia de uma fatalidade, Lucília. De uma força cega e inexorável governando o mundo. É antiquíssima e se perde na distância dos séculos. Olha, o que tem que ser, será. Está escrito. A fatalidade, o destino. Olha, desde Homero que a noção de destino aparece. Homero conta na Ilíada que Júpiter quer em vão salvar Heitor. Aí ele pesa numa balança os destinos de Aquiles e Heitor. E ele verifica que o Heitor... Você tá ouvindo o que eu tô dizendo? Mas você tá entendendo? Nenhuma palavra. Então eu não vou perder mais um tempo. Não, não. Como é que eu vou sair daqui sem você me explicar o que você tá escrevendo? Mas como é que eu vou explicar? Tem uma história? É isso. Tem uma história, sim. Um romance. Não é isso, é um romance. Basta saber isso. Então conta a história. Existe a fatalidade, o destino, certo? O que tem que ser, será. Exatamente. É uma força que dá ordens, é uma força ordenatória. Tá certo. Muito bem. Pois no dia em que essa força ordenatória cessar, o homem viverá uma vida multiforme, uma vida sem nexo. A civilização sossobrará, acabará. Aí, o homem romperá as barreiras do próprio eu e será livre. Sim? Ah, Lucília? Eu pensei que ela estivesse aqui com você. Não, dona Sofia, ela... Ela esteve aqui, mas saiu para andar um pouco. Onde é que ela foi? Não sei. Ela não lhe disse? Não, não me lembro. Não me disse nada. Quer dizer que você não sabe onde ela foi? Bem, normalmente ela passeia aqui por perto, ela pelas ruas próximas, vai até aquela pracinha lá em cima. É, eu andei por aí, eu estive na pracinha, cheguei até andar um bom pedaço do bosque e nada. Ficou bastante claro, não ficou? O meu livro se refere ao momento dramático e final do mundo. Você quer saber uma coisa? Eu acho que você é um homem admirável. Você acha mesmo, né, mãe? Não, não, por favor, não faz isso. Eu já te expliquei. Você não tem medo? Nossa. Você tá magra. Você não anda se alimentando bem, não está se cuidando? Não, é que... depois que a Belinha morreu, você sabe, eu sofri muito e... Eu nunca podia imaginar que uma menina... A gente discutia muito, brigava. E...
Rolando Boldrin apresenta ritmos e temas brasileiros em Senhor Brasil, hoje, 10 da noite. Não jogue lixo nas ruas. Contribua para deixar a cidade limpa e evitar enchentes.